Bom dia. Não há como escapar. Rejeitar Deus ou fugir dele é como jogar lenha na fogueira. Um dia, o fogo intenso e alto, o julgamento justo e ardente de Deus, irá queimar tudo. Romanos capítulo 2, versículo 5. Vivemos tempos que todos fogem de compromissos. Muitos protelam as decisões e depois se arrependem profundamente. Nos tornamos especialistas em encontrar desculpas, algumas até plausíveis, para nos convencer que somos inteligentes e racionais e que temos o controle de tudo. Porém, nos posicionarmos como cristãos e pagar o preço de seguir de maneira fiel a Jesus implica em entrega total. O apóstolo Paulo nos lembra que não há como escapar, rejeitar ou fugir de Deus. A indecisão é um caminho perigoso, pois não sabemos o amanhã. Não temos controle sobre os acontecimentos e, assumindo essa atitude, é como jogar lenha na fogueira e, quem sabe, borrifar um pouco de álcool. Agindo assim, vamos acabar saindo chamuscados, se não totalmente queimados. No Evangelho de João, capítulo 1, versículo 12, lemos que aqueles que aceitaram Cristo Jesus, creram no seu nome e entenderam seu sacrifício por nós, têm o poder de se tornarem filhos de Deus. Logo, antes de crer e aceitar Cristo como Senhor da nossa vida, andávamos sem direção. Porém, recebendo Cristo no coração de maneira consciente, nos tornamos filhos. Não há como escapar dessa verdade. Vamos buscar entender a maravilhosa graça do Senhor e nos entregar a Ele sem nenhuma reserva? Deus nos abençoe.